Olá, muito boa noite. Você ligado na Livre TV, no nosso canal no YouTube. Muito obrigado pela audiência de todos. Sejam bem-vindos. Está no ar mais um podcast. Hoje o episódio 02 com o tema futebol de base. E nós temos hoje mais convidados ao vivo conosco. Eu estou direto dos estúdios da Livre TV, mas os nossos convidados estão ao vivo, direto aí dos seus escritórios. Ariel hoje está de volta com a gente, né? Ele, na realidade, eu só coordeno aqui os detalhes do podcast falando sobre o futebol de base, mas o Ariel é o cara que fala, que traz os detalhes e bate aquele papo especial com os nossos convidados na noite de hoje. Mais uma vez trazendo o tema futebol de base. Muito importante a gente falar sobre esse assunto, trazendo aí na segunda edição. Vamos pro nosso parceiro Ariel. Boa noite, Ariel. Tudo bem? Vou abrir aqui o seu áudio agora sim. Boa noite, tudo bem? Boa noite, Junto. Boa noite a todos os internautas que nos acompanham. E boa noite aos nossos convidados, né? Para todos aí, que é Roberto, grande amigo, parceiro, aonde 2022. Maravilha, vamos trazer os nossos convidados que estão com a gente. O Marquinhos conseguiu, viu? Já está conosco aqui ao vivo e a gente já vai trazer ele, mas antes vamos trazer aqui o parceiro, o José Roberto, que está conosco ao vivo. Boa noite, José, tudo bem? Boa noite, prazer. Poder estar participando nesse podcast, né? Convidado pelo meu amigo aí, Ariel, né? Pessoa que a gente tem um conhecimento de anos aí. E esperamos fazer um bom trabalho aí, na nível de divulgação, nível de dissertação, né? No caso desse tema aí, que é futebol de base, né? Esperamos que a gente possa acrescentar em algum ponto para as pessoas que estão nos assistindo aí. Maravilha, com certeza. Nós tivemos uma falhazinha na conexão com o Ariel, mas ele já vai, já ele volta. Mas antes de que a gente continue com o Ariel, vamos para o Marquinhos, que conseguiu entrar conosco. Boa noite, Marquinhos. Até que enfim, rapaz. Você conseguiu aí conexão e está com a gente. Boa noite, tudo bem? Bem-vindo ao nosso podcast. Boa noite. É verdade, né? Tive um probleminha aqui, mas conseguimos aqui. É muito bom participar aí com vocês e, sem sombra de dúvida, vai ser muito proveitoso. Esse tema é muito importante para o nosso futebol. Com certeza. Agora está todo mundo na tela. Ariel voltou. Cadê Ariel? Está ali? Está aqui. Está aí, Ariel. Você saiu da conexão, Ariel. Você parece que fugiu aí do... Saiu fora do roteador, do molde aí. Fica pertinho do roteador, rapaz. Olha aí, Ariel. Estamos aí com o Marquinhos e o José Roberto. Eu passo a bola para você, né? Porque você é o cara que comanda, conhece aí as personalidades que estão conosco hoje ao vivo aqui no podcast. Johnson, boa noite. Meu amigo Marquinhos, eu tive o prazer de trabalhar no Palmeiras de Bernardo. Meu amigo José Roberto, obrigado aí pelo convite. Você está aí tempinho aí para a gente falar de uma coisa que está no nosso sangue, é categoria de base. Trabalho árduo, onde nós vamos passar para o de equipes de médio porte. Então hoje eu convidei o José Roberto, convidei o Martins. Tudo deu para o Carlos também, mas por motivos que eu estou adentrando na internet ainda. Mas já daqui a pouco ele aparece. Então eu vamos aí para a primeira pergunta. Acho que isso que estamos fazendo aqui é um... como que eu vou te falar? É o que a gente fala o dia a dia, né, Marquinhos? Futebol de base, categorias de base, onde hoje nós vemos muitos jogadores, que nem hoje eu vou conversar com o Marcos, vou falar
qual é o trabalho que ele vem desenvolvendo hoje em termos de base aí na região do Agreste, região de Tibau, região de Goianinha, Caguaretama. A palavra é sua, Marquinhos. Uma boa noite a todos, né, mais uma vez. É um prazer estar aqui com vocês. Ariel, nós sabemos que não é um trabalho fácil, né? Um trabalho muito árduo, muito difícil, muitas vezes sem apoio, mas graças a Deus a nossa região aqui, nossa região Agreste, daqui saem muitos atletas, né? Nós temos aí exemplos como o Fernando Henrique, hoje brilha no Grêmio, né? Ontem foi campeão da Recopa Gaúcha. Então isso abrilhanta cada vez mais o nosso trabalho. Nós sabemos que, mais uma vez, não é um trabalho fácil, né, onde todos se empenham. E aqui nós, você, tivemos o prazer de trabalhar junto. Nós sabemos que naquela época já não era fácil, você imagina agora. Mas nós trabalhamos aqui com captação de atletas, né, trabalhamos de 7 a 13 anos no futsal, e 14 a 18 anos no futebol de campo. Então, nós estamos fazendo um trabalho agora para colocar uma seleção de Goianinha, né? Voltar aí fazendo um trabalho para montar a equipe do Super Matutão, que vai ser uma oportunidade para essa juventude, né? Onde esperamos que eles possam aproveitar da melhor maneira possível. Estamos indo, Adriel, como você sempre, eu vejo aqui nos seus status, indo nos interiores, né, oportunizando aí para essa garotada, e esperamos fazer um bom trabalho e colher frutos futuros, né? Mas nós sabemos também que temos que trabalhar o social, o caráter, né, a personalidade dos nossos atletas. Então, estamos fazendo esse trabalho de captação, que não é fácil nos interiores, mas você sabe que Goianinha ainda se destaca com uma estrutura, né? A prefeitura está dando estrutura hoje para montar a seleção para o Super Matutão. Eu acho que daqui a uns dias, né, ou semana, estaremos voltando com o projeto Descobrindo o Talento. Então, isso vai dar mais oportunidade a essa garotada da região de Goianinha e da região Agreste. Muito bem, Marcos. Eu conheço muito bem a região, sei que é uma região onde, é igual você acabou de falar, Fernando Henrique brilhando no Grêmio e muitos outros brilhando em outros clubes aí, né? Como o Pernambuco, tem o Cicinho, que é da vizinha cidade aí de São José, né? E muitos outros garotos mundo afora, né? Que nem tem o zagueiro Tonhão no Grêmio, que hoje já não é mais uma promessa, já é uma realidade do futebol. Né? Então, como que se diz? A gente fica feliz em saber que algum deles a gente vimos nascer aí, né, em Goianinha, e hoje está brilhando mundo afora. Então, agora eu vou passar a bola aí para o Zé Roberto, que é um batalhador igual a nós, Marcos. É um parceiro que a vida me mostrou no futebol há mais de 30 anos atrás, onde ele foi jogador do clube da minha cidade, que era o Grêmio Esportivo Mauaense. E pelo Grêmio, todo mundo afora, Guarani, e muitos e muitos clubes, São Bernardo. Na época que o futebol era futebol, hoje o futebol se modificou um pouco, né? Se modernizou igual muito isso. Brilhando em muitos clubes. Se você for olhar hoje, cada categoria de base desses clubes brasileiros aí, Série A, Série B, tem um potiguar brilhando.
Tá à vontade, Zé Roberto. Então, mais uma vez, eu só tenho que agradecer pelo convite, né? E esse tema é um tema que me agrada muito estar discutindo, porque eu vejo, né, algumas pessoas que, de repente, trabalham com a base, as dificuldades que passam, né? E a pouca oportunidade que tem de externar aquilo que de repente pensa, né? Tô vendo o Marquinhos falando aí, é um cara que de repente tá aí trabalhando no futebol potiguar. Tive o prazer aí de, uns anos atrás aí com o Ariel, tá trabalhando junto numa situação do Visão Celeste, e eu vi a dificuldade que é fazer futebol aí, né? Em Natal, enfim, na região Nordeste, como é difícil fazer o trabalho. Mas também vi que através de seriedade, organização e respeito, principalmente ao atleta, pode-se fazer algo grandioso, como aconteceu naquele ano lá, né? Com o Visão Celeste, que veio para São Paulo, uma equipe que, de repente, não podia, de maneira alguma, bater com as estruturas que aqui estavam, mas, particularmente, fez uma campanha extremamente vitoriosa e evidente, né? De repente, veio, na verdade, consagrar todo o trabalho de pessoas como Marquinhos aí, como Ariel, pessoas que, de repente, trabalham como formiguinhas e fazem com que o futebol de Natal, o futebol de Portugal, possa ter uma representatividade e possa ser respeitado de alguma forma, entendeu? Então, assim, a base hoje, eu acho, na minha opinião, seria a solução para muitos clubes, né? Porque a falta de condições, de aparato financeiro, eu acho que investimento na base seria o ideal para que, de repente, os clubes pudessem ter um respiro financeiro, né? Mas só que, infelizmente, existem problemas que impedem que, às vezes, certos clubes possam, de repente, ter o interesse em investir na base, entendeu? Então, porque muitas vezes, com as leis novas que existem, a falta de incentivo aos clubes pequenos, né, para que eles possam, de repente, pegar e investir na base como existia antes, porque antigamente os pequenos abasteciam os grandes, né? Então, essa era a política. Aqui em São Paulo mesmo, você via que Ponte Preta, Guarani, entendeu? 15 de Jaú, 15 de Piracicaba, esses times pequenos aí, cediam jogadores para os times grandes aqui, são grandes atletas que, de repente, se formaram, né? E hoje está complicado. As equipes pequenas realmente se tornaram muito pequenas, outras desapareceram por falta de estrutura financeira, por falta de um incentivo das próprias federações, né? Da federação aqui, que volta todo o trabalho para os grandes, né? Os grandes já têm toda uma estrutura e são beneficiados com algumas situações. Então, o futebol de base vive de pessoas com iniciativas, como Ariel, que pega, de repente, aí, corre atrás, foi atrás de uma situação, montou um CT, Formiguinha hoje está com uma situação de um clube, trabalha no voltado para formar atletas, né? Então, esse tipo de situação é uma coisa que no Brasil incorre no seguinte sentido, que o futebol, a gente fica vendo o nível técnico que você encontra na Série A, B do brasileiro, nível baixo em relação ao que nós vivemos no passado. Então, o nível é cada vez mais baixo. Jogadores profissionais com defeitos técnicos muito relevantes, que não poderia ter. Porque na base, hoje, tem muitos profissionais que lá trabalham que não têm a competência para estar lá. Eu vi uma entrevista do Muricy, ele falou assim, ó, eu estou no São Paulo e eu acho que em qualquer clube grande, clube que depende, tenha seriedade no que está fazendo, teria que ter os melhores profissionais na base. Muito mais que no profissional. Porque, as pessoas que trabalham na base, ela forma. Né? Ela não encontra pronto. Ela vai lá, o moleque vem, ela forma o atleta. Então, para formar atleta, não é uma coisa tão simples. Porque existe uma situação chamada ser humano e qualificação do ser humano. Então, o ser humano é uma coisa meio complexa. Você pegar um grupo de atletas e que cada um tem uma mentalidade, cada um vem de uma família, de uma estrutura familiar. Como é que você faz
essa triagem, essa adequação ao que você quer propor como futebol, entendeu? Então, muitas vezes eu fico vendo assim, pessoas que saem de cursos, né, de CBF, esses cursos novos que estão tendo aí, com muitas coisinhas moderninhas, mas eu acho assim, o básico do futebol, que é, de repente, a formação, está se perdendo por conceitos assim, táticos. Eu acho que existe muito, muito mais além do que tática na formação de um atleta. Existe a formação da pessoa também, que faz com que o atleta seja diferenciado e possa, de repente, alcançar aquilo que eles desejam. Então, eu vejo hoje muito, muitos defeitos técnicos, né? Eu trabalho em formação de atleta aqui em São Paulo, joguei futebol muitos anos, depois fui para essa área de formação, fui treinador de base, treinador profissional, e hoje trabalho com um centro de treinamento para formação de atletas aqui em São Paulo. E todo dia eu trabalho com sonhos, pessoas que de repente querem almejar coisas. E a gente não vende ilusão. A gente procura fazer um trabalho correto para que chegue no clube e possa ter as oportunidades que eles tantos querem, entendeu? Então, assim, me estendi um pouquinho, mas eu acho que é mais ou menos a linha de raciocínio que eu tenho, entendeu? Em relação ao futebol de base hoje. Porque existem muitas outras coisinhas também que também impede com que o futebol seja uma situação séria na base. As coisas erradas são erradas, são, né? E isso tira um pouquinho da credibilidade daqueles que trabalham com seriedade. Então, de repente, está o Marquinhos, está o Ariel, são pessoas que, de repente, têm uma seriedade na situação, muitas vezes são julgados ou pré-julgados por erros de pessoas que, de repente, não são sérias no futebol, entendeu? Então é isso mais ou menos que eu penso em relação ao futebol de base atual hoje. Mas é isso mesmo, Zé. O tema aqui é esse mesmo, né? A gente expor tudo aquilo que a gente sabe, a gente almeja. O Marquinho mesmo é um desses daí, defensor do que eu vou falar agora. Infelizmente, ainda nós temos aquelas pessoas arcaicas. Quando você começa a fazer um trabalho, sempre aquela pessoa vai, não, tem que ser o contrário. Por isso que hoje, infelizmente, é o que a gente está brigando. Comecei essa live semana passada, estou trazendo cada... A semana passada foi Carlos Mota e o Hélio Jacaré. Hoje eu trouxe o Zé Roberto, trouxe o Marquinho, para a gente ir conversando, para ver se começa a chegar naqueles grandes, né? Por exemplo, hoje o Rio Grande do Norte, o nosso presidente da federação, ele é diretor da Confederação Brasileira de Futebol. Aí você vai no Alagoas, tem um centro de formação da CBF. Aí você vai lá em Manaus, estão fazendo um centro de formação da CBF. Aí você vem em Natal, você tem uma Arena das Dunas, que é um palco. Você vai na Universidade Federal, você tem outro estádio, onde você não pode trabalhar as categorias de base. Hoje nós estamos disputando o Sub-17, estamos jogando num estádio que é a princesinha do RN, né, que é o Juvenal Lamartine, só que infelizmente é um campo que não pode ter público nesse momento, né, porque tem uma briga judicial e a CBF e a federação não pode ir dos laudos. Então tá aí o Marquinho, que é um defensor de categorias de base, vê a situação nossa, né, Zé? É diferente de São Paulo. Mas aqui hoje, igual eu falei no começo da live, se você for em qualquer categoria de base do estado, em qualquer Brasil, você vê um potiguar. Então aqui nós temos a matéria-prima. E você é incansável. Aí vocês podem ter certeza. Vou ser cansado, vou manter na tecla até as pessoas entenderem que a base não é um lixo, a base é um ouro, né? É uma pedra que tem que ser lapidada. Hoje a segunda divisão vai ser sub-23, é uma oportunidade para muitos garotos aqui do Rio Grande do Sul. Eu fui para o Matutão e o Marquinhos falou, Zé, é uma competição muito boa, muito bem elaborada pela federação, que cada um sabe aonde, né? Onde aperto
o calo. Estou aqui para. Quando é coisa boa, a gente tem que elogiar. Só que vai confrontar, Martim. Com o Sub-19. Porque o Sub-19 tem que começar em junho. Porque em setembro a gente tem que estar mandando a lista para a Federação Paulista. Então, muitos meninos que vão jogar o Super Matutão são jogadores que nós, clubes, principalmente eu, vou perder um jogo. Eu sei que eu vou tirar um ou outro ali. Você sabe que eu vou atrás, né, Marcos? Então, é mais ou menos desse jeito que a gente pensa. Então, aqui é um bate-papo, sabe, Marco? Então, eu tenho a minha visão, o Zé tem a dele, o Marco tem a dele. Então, aqui nós temos para expor nossa visão para outros internautas que creio que tem muitos aí observando e até comentando nosso bate-papo. Entenda o que é o nosso posicionamento. A palavra é sua, Marquinhos. É verdade, Ariel. Eu vejo assim que o Super Matutão ele vai ser rico em talentos, né? Nós sabemos que eu conheço bem você, né? O atleta, aquele que se destacar, pode até estar em outro estado, ou Mossoró, algo assim, e você vai atrás. É um lutador incansável. E esse Super Matutão, como você falou, vai ser muito bem, é muito bem elaborado ele. E não tenho sombra de dúvida que vai ser um sucesso. E nós estamos aí para aproveitar esses garotos, né? Revelar, trabalhar o social, como já falei aqui, que é muito importante o caráter das pessoas, né? Não adianta só você ser um jogador de futebol e fora dele, né? Não ter caráter, não ter personalidade. E na minha visão, eu mantenho essa linha. Eu acho muito importante mesmo. O atleta tem que ser trabalhado na base, como o Zé Roberto falou aí. E aqui no Nordeste, Zé, tem essa questão que nós falamos. Às vezes tem muita frescura, né? Muita tática, como você falou. E nós temos que trabalhar o básico. O básico é importante. Às vezes você termina um treino e não pode trabalhar um chute a gol, um cabeceio, ou trabalhar com o sistema defensivo, que às vezes a fisiologia chega para você, fala que o garoto tá cansado, tá fadigado. Então, às vezes eu penso assim que alguns, não são todos, e nós temos também que trabalhar com a ciência, mas às vezes querem acabar com a essência do futebol. Você imagina um atleta que não sabe cabecear, um atleta que não sabe chutar, como você passou, um atleta que não sabe passar a bola para um colega de 5 metros de distância. Então, eu vejo dessa maneira, certo? E nós temos que trabalhar o futebol raiz, temos sim que trabalhar o futebol raiz, junto com a ciência, com as coisas modernas também, mas não esquecer, na realidade, aquilo que abastece o atleta. Se nós não trabalhamos isso na base, no profissional, é muito difícil, né? Muito difícil ele aprender. Porque muitos clubes querem pegar o garoto hoje já novo, adolescente, ou até mesmo criança, pronto. E se não tiver um trabalho de base adequado, aquele que você saiba dar um passe, saiba conduzir, saiba dar um chute, vai ser muito complicado. Vai ser, como o Zé falou aí, uma ilusão de sonhos. Mas nós estamos aí para batalhar, Ariel. Você sabe disso, que nós batalhamos muito e defendemos as categorias de base. Porque você imagine se uma casa começasse pelo telhado, hein? O desastre que seria. Tem que começar pelo alicerce. E a categoria de base é isso, começar de baixo para quando ele subir, ele está pronto, né? Ou quase pronto. Muitas vezes eu acho muito importante o trabalho na base, às vezes mais do que o profissional, porque a base você vai trabalhar tudo aquilo que o garoto não vivenciou. E o profissional, o treinador, o técnico, ele vai exigir aquilo que ele quer, as orientações que ele vai passar para o garoto e quer ele pronto. Então, a base ela é muito importante, cara. Muito importante. E eu sinto feliz quando chega o final do ano, Natal, Ano Novo, que eu recebo uma ligação daqueles atletas
que iniciamos nas categorias de base, né? Desejando Feliz Natal, um ano novo. Para mim, aquilo vale um título. Hoje, o atleta está num caminho bom, tem um caráter bom, personalidade muito bom, e está no profissional, podendo ajudar sua família, que é muito importante, podendo ajudar ele e podendo ajudar os amigos. Então, eu acho isso muito importante. Às vezes, eu até me emociono falando com. Travou. Ariel, acho que deu uma travadinha aí no áudio dele. Pode continuar você. Assim que ele restabelecer, volta. Continua, Ariel. Oi, Ariel, tá me ouvindo, Ariel? Pode continuar você, Ariel. Ariel, pode continuar. Sinal dele. O sinal dele. Inclusive, caiu todo mundo, mas é só reconectar de novo. Deixa eu ver quem está aqui online. Oi? Ah, voltou, voltou. Opa, voltou o Marquinhos. Pronto, como eu vou concluir aqui? A internet tinha travado. Então, nós sabemos que é um caminho árduo, mas nós não vamos desistir. Vamos seguir em frente e, se Deus quiser, cada vez mais trabalhar essa base, que é muito importante para o futuro. Tivemos uma falha na conexão aí com o Ariel. Acho que também caiu o sinal do Ariel. Ele já deve estar voltando. Ele já entendeu o caminho aí. Quando acontece isso, é só restabelecer de novo. Eu tenho uma pergunta para você, Marquinhos, e também para o Roberto. Hoje em dia se cobra muito a iniciativa pública. O que vocês acham da iniciativa privada apoiar cada vez mais o futebol de base, as empresas? Existem muitas políticas dos estados que incentivam que parte do ICMS, do imposto, seja utilizado em situações como essa. O que vocês acham disso, Marquinhos? Olha, é muito importante, porque no mínimo as categorias de base têm que ter uma estrutura para poder se fazer um trabalho, né? E quando você exige, você tem que trabalhar. Então, eu acho importante demais a iniciativa pública. Nós temos, graças a Deus, em Goiânia sempre tivemos esse privilégio da Prefeitura de Goiânia nos apoiar nos projetos aqui da nossa cidade, até mesmo na equipe profissional. E a iniciativa privada, nós estamos vendo aí, né? Dando apoio a alguns clubes que cada vez mais estão levando o trabalho de base e profissional. Marquinhos, aliás, Marquinhos, não, Roberto, qual a sua opinião sobre o assunto? Em relação à iniciativa privada, você acha que poderia apoiar, você poderia ter mais apoio da iniciativa privada, já que às vezes o poder público deixa a desejar? Então, é que eu falei, assim, hoje se vê cada vez mais as federações empobrecendo, né? Então, as ricas e os clubes se empobrecendo, né? Então, assim, eu vou falar aqui por São Paulo, porque o Natal não tem como está funcionando, né? Aqui em São Paulo, alguns clubes vivem de alguns interessados que de repente tem dinheiro, ou alguma camisa de algum clube que de repente particularmente não tem interesse em investir na base, não tem condição, e através disso pega aqui. Então são raros as equipes que elas têm assim o poder meu, né? O poder total da sua base. Em geral está sendo terceirizado, entendeu? Então, a terceirização de clubes, ela é uma coisa que às vezes se torna ruim, porque as pessoas, às vezes, que assumem uma situação assim, elas não têm a capacidade e organização para fazer um bom trabalho, entendeu?
Ficou uma coisa muito aleatória e muitas vezes fica muito banalizada essa parte do crescimento da base, entendeu? Então, tem muitas pessoas que, de repente, são assim, oportunistas, trabalham com base, mas não têm capacidade para isso. Isso acaba fazendo mal para a base, na verdade, entendeu? Então, nós vemos aqui que, de repente, às vezes, uma competição, que tem São Paulo, competição grande, cada categoria aqui tem mais ou menos um torno de 40 equipes, 40, 50, 60 equipes participando. E você vê que dentre elas, poucas vezes tem uma condição real de disputar um campeonato do nível que é em São Paulo, entendeu? Mas usam o fato da base por interesses pessoais, né? Então, julga assim, ah, eu vou fazer a base dentro de uma forma totalmente aleatória, errada, sem planejamento, tentando vender um jogador, um clube grande. Isso não é fazer futebol de base. Isso aí é oportunismo, eu acho, na minha parte. Né? Eu acho assim, sei. Então, na verdade, faltou um pouco de seriedade nesse sentido. Eu acho que a iniciativa a nível estadual, do governo, enfim, das instituições, era importante para que o esporte pudesse crescer, não só somente no âmbito local, mas de Brasil, falando de Brasil. Porque nós estamos falando de formar jogadores para uma seleção brasileira, né, de formar jogadores para time grande. Enfim, para melhorar nosso futebol, a qualidade do espetáculo que nós queremos numa televisão. Então, é complicado. Tudo isso começa na base, mas tem que ser um pouquinho mais séria nesse sentido aí, entendeu? Muito bem, Ariel. Ariel, eu estava fazendo a pergunta aqui para. Fiz a pergunta enquanto você teve um probleminha na conexão com o Marquinhos e com o José Roberto sobre essa questão do apoio da iniciativa privada. Inclusive, a gente levantou esse assunto no primeiro episódio, né? Você lembra do primeiro podcast? A gente falou um pouquinho sobre esse assunto. Então, enquanto você voltava, eu fiz uma pergunta para eles aqui sobre esse assunto, sobre a possibilidade da iniciativa privada, né? As empresas apoiarem também o esporte nessa questão do futebol de base. Volto para você aí, toca a bola. Hoje, para você ver, está tendo a oportunidade de ter duas pessoas aí, que eles são formadores de jogadores, e tem os filhos que são jogadores profissionais. Zé Roberto tem o filho dele, que é um jogador profissional, um excelente jogador. Marquinho tem o filho dele, que é um baita de um zagueiro hoje. Está no Goiás, né? Está na região do Goiás. Eu conversei há pouco tempo com ele a respeito dele, do Vinícius. Estava no ABC, um baita de um zagueiro, e as pessoas não dão aquele valor merecido. Aí, a hora que o menino levanta lá, sai lá, ah, já faz até montagem com a camisa do clube, porque é jogador daqui, jogador não sei o quê. Então, hoje, eu vou deixar esses 20 minutos restantes para esses dois pais, cidadãos, formadores, que vê os filhos e te garanto. Esses garotos aí que eles formam é o espelho que eles têm nos dois, tanto o Marco quanto o Zé Roberto. A palavra de vocês aí para falar dos filhos de vocês na carreira de futebol, na algumas decepções, né? Você sabe que nós passamos. Eu sei, eu sou um dos formadores. Hoje eu tenho um centro de treinamento que eu estou com o seu Wilson, com o Alberto. Hoje eu tenho 22 meninos alojados. É difícil, mas eu não abandono esse meu sonho. Eu também tenho um sonho, né? Porque é o que eu falo para os meninos. Dia de jogo eu fico muito mais ansioso do que eles, porque é uma alimentação que a gente tem que preparar. É um transporte que a gente tem que preparar. É um material de jogo que a gente tem que estar ali para não deixar faltar nada. Então, esse é o nosso trabalho. Então, a palavra de vocês, Marquinho e Zé Roberto, sobre a formação. E hoje, dentro da família, né? Onde tem o Vinícius e tem o Zé Roberto Filho. Fique à vontade.
Pode falar, Maquinha. Olha, nós sabemos que o garoto sair de uma base aqui do futebol potiguar e conseguir ser profissional é um caminho muito árduo. Você sabe disso, né, Ariel? Sabe disso que é complicado, né? E quando é sua família, é mais ainda. Quando vocês trabalham, tem aquela desconfiança que o garoto está no clube A ou clube B porque tem influência dos pais. E nós sabemos que isso não é verdade para aquela pessoa que trabalha com caráter, né? Para aquela Exato. Pessoa que trabalha honestamente. Eu garanto a você, eu tive, como eu comecei a trabalhar... Eu conversava com o diretor para ele não... ir para a minha categoria, para depois o pessoal não falar que ele subiu porque é o pai dele que está ali, né? Mas quem me conhece do meu caráter... Com certeza. Né, da minha Com certeza. Eu falo com emoção, que é um caminho árduo, não é fácil. Desde a escolinha até o profissional, e você vestir, o seu filho vestir a camisa de um grande cuidado, é muito importante. E quando tem aquela questão, que ele vai para outro estado, né? Que deixa a família, deixa os amigos, não é fácil, para a família principalmente. Exatamente. Do garoto, né? Então nós temos que trabalhar tudo isso. Eu acho que Zé passou por isso e passa ainda, né? Com o filho jogador. Nós temos que ter todo cuidado, né? O Vinícius, quando está viajando em um clube em outro estado, nós comunicamos todos os dias. Eu assim, sempre pergunto qual a diferença, às vezes, dos treinamentos em outros estados para o nosso aqui. Né? Ele me passa tudo. Às vezes, nós temos que ser curiosos. Né? Então, é uma emoção muito grande, né? Você juntar a família, juntar os amigos e ver seu filho ali, né? Numa transmissão de TV, jogando aquilo que você gosta, sendo profissional de futebol. Então, eu sou muito grato a Deus. E tem um lance aqui, Zé, que é muito importante, Ariel, ele, eu acho que se não presenciou, mas sabe disso, né? O encontro, né? Nós, no, na época eu treinava o Palmeiras de Goiânia, e ele é profissional do ABC, né? E era aquela emoção, o pai contra o filho, né? Eu querendo vencer, mas torcendo que ele jogasse bem. Então, é uma mistura de sentimentos. Mas eu sou muito Exato. Grato a Deus, né, por ele ter chegado até agora no profissional e que, se Deus quiser, que mantenha aí carreira longa em grandes clubes. Hoje o papo tá gostoso, sabe? E como eu não sou aquele apresentador, eu não tenho nada escrito, Marco. Não tenho nada escrito. É uma coisa que o Johnson está dando oportunidade para que a gente possa... Eu sei disso, Ariel. Você é espontâneo. A gente está fazendo esse bate-papo. É uma coisa nossa, sabe? Não é aquele negócio, vou trazer fulano, Marquinhos, você vai ter que falar isso. Não, você vai falar o que você sente, o que você... O que muitos não deixam a gente expor a nossa visão do nosso trabalho. Aí está outro baluarte, Zé Roberto. É outra pessoa que tem um filho, jogador profissional, né? E hoje é o que eu falo para muitos. É um pai educador que jamais vai pensar em prejudicar o outro. Ele está dentro de casa, ele tem um atleta também. Então, Zé, a palavra é sua. Fique à vontade, eu sei o seu sentimento, que eu creio que deve estar um do seu lado aí. Ou o Brenão, ou deve estar aí do seu lado. Só que é o que a gente fala. É o sentimento nosso em ver, né? Hoje, o Leonardo, que jogou aqui com nós em 2018, bem lá em Portugal, muitos clubes atrás. E é o que a gente prospera. Samuel, Bruno, e Pedrinho, né, estão lá em Portugal, tudo através do quê? De um trabalho simples,
eu creio que aqueles meninos vão vencer. Tem a idade ainda para estourar naquele país. Fala das suas, Zé, fique à vontade. Pode. Eu não tenho, eu tô aqui emocionado de ouvir o que meu. Agora eu creio que eu vou me emocionar muito mais pelo que as palavras que o Zé vai falar agora. Então, eu sou bem confesso assim que eu tenho um filho aqui que, independente de ser jogador ou não, ele é uma bênção na minha vida, porque particularmente ele se tornou um homem, né? Com 10 anos ele se tornou atleta por acaso. Numa viagem ele acabou sendo convidado para jogar, eu nem sabia que ele jogava bola direito. Ele foi lá brincar e acabou de repente chamando a atenção do primeiro clube que ele jogou, que foi o Primavera em Indaiatuba, sub-11, e dali ele falou para mim assim: pai, eu quero ser jogador que nem você foi. Eu falei: ó, então, seja melhor do que eu fui, entendeu? Mas tenha a responsabilidade e busque o seu objetivo, entendeu? A partir de então, ele começou a ter uma organização com a vida dele, e eu sempre dei responsabilidade para ele, porque as coisas que ele conseguiu, logicamente que eu estava do lado dele, mas foi por mérito dele. Eu, particularmente, por mais assim influência, conhecimento que eu tenho das pessoas, todos os clubes que ele jogou foi por mérito dele, entendeu? Isso eu fico muito feliz. Com 16 anos ele se profissionalizou lá no Curitiba, entendeu? Aí começou a trajetória. Tive o prazer imenso, depois de anos aí, de poder de dirigir meu filho. É uma coisa assim. Você jogou contra, né, Marquinhos? Eu tive meu filho Isso. ao meu lado. Só que quando eu levei meu filho para jogar no time que eu estava dirigindo, eu falei a primeira coisa para ele, ó. Falei: cara, jogue, para que as pessoas não venham julgar que eu tô tendo um protecionismo, entendeu? Tô te protegendo de alguma forma. Ocupe seu espaço, dono seu espaço. Ele chegou, jogou, todo mundo admirava, virou capitão do time, por mérito e por questões assim que todo mundo realmente encontrava nele um líder, né? Então isso me deixou muito feliz e tranquilo em relação a dirigi-lo, entendeu? Enfim, é um prazer que eu tive, né? E eu tenho muito orgulho de tê-lo como filho, né? Eu creio que ele também deva ter orgulho de mim como pai, né? A gente tem que se virar nessa situação, né? Entendeu? E tirando os filhos, o filho de natural, a gente tendo filhos que a gente adquire ao longo da vida, que são os atletas que a gente forma. É, Tem exatamente. vários aí que, de repente, como você falou, nos ligam, tem o prazer de repente, a cada conquista, celebrar com a gente. Então, a felicidade deles é a nossa felicidade. Então, não temos só os filhos naturais, né? Biológico, nós temos de repente também os filhos que de repente agregam à nossa vida. E eu, particularmente, eu tenho várias gerações de atletas que eu formei, graças a Deus, e hoje eu muitos não vingaram no futebol, pararam no meio do caminho, mas são pessoas de bem. A gente conversa, senta, a gente dá risada, e eles têm o prazer de repente me receber, entendeu? Então eu fico muito feliz que o futebol dá isso, né? Futebol ele te dá esse lado também. Tem muitas coisas ruins que de repente nos afetam, mexe com o nosso psicológico, o nosso emocional, mas também a coisa boa também da emoção do futebol, né, de fazer amigos, de conhecer pessoas, isso é uma coisa muito gratificante. E por isso que eu falo, a gente tem uma história, né, e a gente tem que de repente pegar, fazer com que essa história ela possa ser de uma forma assim, a levar um legado para alguém, né? Então nós somos pessoas maduras. Nós temos jovens ao nosso lado, pessoas que de repente precisam de orientação, então cabe a nós, como formadores, a gente ser espelho, para que eles possam de repente fazer do Brasil, né, um futebol melhor, da sociedade em si, né, uma sociedade melhor, para que a gente possa ter um país melhor. Né? Então começa nas crianças. E eu queria aproveitar, Ariel, a todos aí, para ir em defesa de todos os treinadores de futebol de base. Porque, assim, existe uma pressão muito grande em se ganhar títulos na base. Isso não deveria acontecer.
que a base é para formar e não para ganhar títulos. Ah, mas se formam jogadores vencedores, ganham títulos. Tá. É importante, de repente, você almejar vitórias. Mas a grande vitória é a formação do atleta, com, tanto atleticamente como pessoa, entendeu? Essa é a grande vitória de um treinador. Então, para o clube, muitas vezes, a pressão ela faz com que muitos treinadores da base, com capacidade, acabam saindo do futebol, entendeu? Então, eu julgo assim que esse momento é importante estar dizendo para que as pessoas tenham um pouco mais de consciência e respeito às pessoas que trabalham com seriedade no futebol de base, entendeu? Muito bem, Zé. Muito bem. Muitas palavras, é isso mesmo. Então, Zé e Marquinho, hoje o propósito nosso é trazer essas pessoas que trabalham com base, e a gente está extraindo algumas coisas para a gente aprender um pouco mais. O Marcos mesmo sabe, hoje eu tenho um trabalho que é um trabalho árduo, né? Estamos aí no Sub-17, somos vice-líder. Domingo vamos contra o América. Jogo de 6 pontos, né? Como diz a gíria do futebol. Mas vamos trabalhar passo a passo, igual a gente também trabalha a semana inteira. Não tem esse negócio de pressão, não tem esse negócio de... A gente explica aos meninos o que é o trabalho. Então, igual eu falei para vocês, hoje eu tenho 21 meninos alojados, café, almoço e janta. Tenho que agradecer muito ao Almir, que hoje ele é o pai daqueles meninos, né? Eu não posso ficar. Porque... Gente boa, hein? É, a esposa. Gente boa, gente boa. Eu e a esposa, gente boa demais. E Ana Beatriz. Sou suspeito em falar dessa pessoa aí. É, eu creio que ele deve estar ouvindo. A Beatriz é a nossa supervisora. E. É gostoso demais. Gostoso demais. Eu não sabia mexer muito com o negócio do Instagram. Todo dia eu chego lá no CT, eu vejo os meninos jogando dominó. Aí eu já ligo e já começo a fazer aquela bagunça com eles. Começo a filmar o nosso treinamento. Porque hoje ABC, América, Globo é os clubes que têm CT próprio. Hoje o Esporte Clube Parnamirim tem o seu CT próprio. Não temos ainda estádio, mas já estamos em fase de... Em fase, assim, de... Como que eu vou te falar? De fechamento de parceria. Creio que para 2023 o Esporte Clube Parnamirim terá seu estádio próprio. Com a parceria, mas será um estádio próprio. Né? E hoje eu convido a todos para que venham conhecer o nosso projeto. É um projeto simples, mas com muitas coisas assim a oferecer. Daqui 2, 3 anos, quem sabe não podemos ter um clube do RN, que nós vamos bater na porta da CBF para tentar a chancela de clube formador. Pode ter certeza disso. E o Marcos sabe que eu vou atrás do Zé Roberto, nem se fala. E eu conto com quem? Eu conto com vocês. Eu sozinho não sou nada. É igual, tem muitos pais aí na live, tá, no YouTube assistindo. Eles sabem que eu conto com eles. Então, hoje o nosso projeto ele vinga porque nós temos o pai patrocinador. É o pai patrocinador. É aquele pai que ele não está pagando para o filho jogar, não. Porque ele vai gastar com o filho dentro de casa, ele está ajudando o filho no alojamento. E hoje é diferente. Muitos hoje, é igual o Zé acabou de falar. Tem pai que pressiona o treinador. Assim, e eu não aceito isso no meu projeto. Eu falo meu projeto, seu Wilson sabe disso. É nosso projeto. Mas na hora a gente fica, assim, mostrando para aquelas pessoas lá fora porque é o nosso trabalho. Então, agradeço. Eu não tenho nem palavras para agradecer o Zé, para agradecer o Marquinho, ao Johnson, que está me dando a oportunidade da gente estar fazendo esse podcast. A cada semana a gente traz uma personalidade da bola. Estou tentando falar com o Zé Roberto, lateral esquerdo,
já deixei o recado, ele falou que no momento oportuno ele irá participar com a gente. E nesse momento oportuno eu quero convidar o Marquinho, quero convidar o Zé novamente, vou convidar o Mota, vou convidar o Elton. Essas pessoas a participar do nosso bate-papo com o Zé Roberto. Conversei com o capitão hoje, capitão que jogou na Portuguesa. Ele falou que daqui 2 semanas pode o convidá-lo, que ele vai participar da nossa live também. Estou chamando as pessoas do Rio Grande do Norte também, alguns não respondem, mas estamos aí, né, Marco? Não podemos desanimar. Desistir jamais. Com certeza, Ariel. Somos os defensores aí das categorias de base, né? Como outros professores aqui, né? Outros baluartes aqui do RN e de todo o Brasil, né? Vamos Exato. Desistir nunca. Então eu estou muito feliz aqui vocês terem aceitado esse convite, o Johnson ter aberto as portas da Livre TV para que a gente possa estar falando algumas coisinhas. Tem umas pessoas do grupo que eu participo com o Zé Roberto lá, e a próxima semana eu vou ver se eu consigo trazer o Elivel, um amigo em comum, né, tanto meu quanto do Zé, para participar. Porque é um oriundo da base também, uma pessoa que eu sabe, foi jogador do CRB, e é uma pessoa que eu sabe, que sabe as dificuldades das categorias de base. Então, aqui eu vou para as considerações finais. Fica à vontade, Zé. Fica à vontade, Marquinhos. Eu agradeço, Ariel, pela Bom, da minha parte, oportunidade de explanar aqui um pouco sobre categoria de base, né? Agradecer sempre a Deus, né, pelo empenho das pessoas que trabalham honesto, né, pessoas de caráter, e graças a Deus tê-los essas amizades, né, e fico feliz, né, pelo convite, pelo tempo que estamos aqui juntos, e que se Deus quiser vamos aproveitar várias outras oportunidades. É o primeiro. E sou torcedor, Ariel, torcedor fiel aqui, que vocês, o projeto aí, vão colher muitos frutos. E sempre estarei aqui na torcida. Zé Roberto, foi um prazer, amigo, a todos aí também. E que esse podcast aqui possa ter, né, servido, com certeza, para alguns, né, baluartes das categorias de base, que a união faz a força, que nós possamos se juntar e, se Deus quiser, fazer mais as categorias de base mais forte. Um grande abraço aí, fica com Deus. Valeu, professor Marquinho. E você sabe que eu gosto muito dessa região goianinha. Daqui um dia eu vou aí comer um camarão, viu? Com certeza. É só me avisar antes aí que eu espero. Valeu, Marco. Obrigado. Vamos lá, Zé. Fique à vontade. Boa. Nossa, só tenho a agradecer a todos aí pela oportunidade, né? Iniciativa aí do Ariel, Cop Jones, de fazer essa live aí, esse bate-papo, que é importante para quem trabalha no esporte, né? De repente está colocando a sua opinião, né? Então, fico feliz pelo convite. Esperamos que, se tiver outra oportunidade, a gente possa, de repente, estar fazendo esse debate, né? Que eu acho assim, que a coisa mais inteligente é você não ser o dono da verdade, né? Na sua opinião, e a opinião é muito bom ser respeitada, e quando se tem pessoas assim que de repente tem uma democracia, né, se ouve, e cada um acaba acrescentando de alguma forma na vida da outra, né? Então, estou à disposição aí, a hora que de repente precisar, aí estamos juntos aí, né? E felicidades aí, né, a tudo que vocês estão fazendo, que nem Ariel aí no projeto do Parnamirim, que eu sei que é uma coisa séria que está sendo feita, com pessoas boníssimas, que o staff do Ariel lá, eu conheço a maioria deles, e são pessoas que de repente têm uma competência, um carinho, um amor por tudo que está fazendo. Então, só tenho que de repente desejar sorte, né, que de repente dê certo mesmo,
Porque todas as pessoas que trabalham com seriedade, elas merecem, de repente, ser vitoriosas naquilo que faz. Então, Ariel, sorte a você aí e felicidades e muito obrigado aí pela oportunidade aí, ao Johnson, pela abertura, né, em relação ao programa também. E tamo junto, né, como diz a molecada. Tá ok? É, isso aí, Zé. Então, estou esperando seus jogadores aí, viu, Zé? Pode preparar aí, 2003, 2004. Vamos fazer uma equipe forte para conseguir a vaga novamente para ir à Copa São Paulo. Rapaziada, Johnson, creio que foi muito bom. Com certeza, foi muito positivo, muito bom mesmo esse papo. Uma hora pontualmente aqui ao vivo. Agradecer mais uma vez aí o Marquinhos. Obrigado, Marquinhos. Bom que a gente conseguiu, né, Marquinhos? Você já conheceu aí o caminho da roça. Na próxima não vai ter problema. Valeu. Obrigado pela tentativa, viu? Obrigado por não ter desistido, viu? Agradecer também aqui o José Roberto. Parabenizar os dois, parabenizar todo mundo aí, você, Ariel. E os internautas, inclusive, estavam colocando aí, vocês viram as mensagens na tela, parabenizando pelo trabalho que o Ariel vem fazendo. Agradecer a todos pela participação. A semana que vem a gente planeja mais um, né, Ariel? Quinta-feira, tá de volta aqui ao vivo na Livre TV, no canal da Livre TV no YouTube. O youtube.com/ Livre TV News é o nosso canal. E só lembrando, né, se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva no canal para receber as notificações. E você também pode acompanhar a Livre TV no Instagram. À medida que a gente for fazendo os programas, o podcast, aqui todas as quintas, a partir das 8 da noite, nós vamos estar postando conteúdo lá no nosso Instagram. Inclusive, já tem uma foto lá no Instagram mostrando o layout do podcast hoje, aqui na Livre TV. Com a imagem de vocês, já tá lá no Instagram da Livre TV, arroba Livre TV. Simples assim, muito fácil. Obrigado, boa noite e até o nosso próximo encontro. Valeu! Valeu, boa noite. Valeu, um abraço, boa noite. Tchau, tchau. A propaganda é a alma do negócio. Anuncie na livretv.com. Transmita o seu evento ao vivo. Temos a estrutura para divulgar o seu evento. A TV do futuro. Hoje, 24 horas no ar.